como Davi. Eu quero adorar diante da morte, não vou me prostrar. Ele adorou naquela situação, depois que o filho morreu. Será que pode ser assim nos dias de hoje? Mesmo na decepção, Deus achar um adorador é muito difícil. Na provação, Davi, num momento dessa adoração, o coração de Deus se derreteu ao ver Davi romper seu luto. Foi o que escolheu. Davi se prometeu.